Oi, galera do YouTube, seja bem-vindo ao meu canal Folhas e Flores. Bom, pessoal, hoje eu vou falar um pouco dessa suculenta que o nome dela é Plenetratus socotranus. Se tiver errado, pessoal, eu vou deixar na descrição do vídeo escrito o nome dela, tá? Porque ela é uma planta, o nome dela é meio complicadinho de falar. Então, eu vou estar deixando aí no vídeo, tá? É o nome dela aí para vocês. Essa planta, pessoal, é uma planta já mais difícil de você encontrar. Não é tão fácil assim da gente ver nos álbuns aí de suculenta. Eu acho que eu já vi umas duas vezes só, né? E ela é uma planta assim, pessoal, que tem que ser cultivada na meia sombra no verão, porque ela não suporta o sol muito quente. Se você deixar ela no sol quente, ela vai queimar. Você vai acabar perdendo a sua plantinha aí cozinhada, tá? A minha agora, como a gente está na época do frio aqui, a minha tá ficando no quintal aqui fora, porque o sol não está muito quente. E eu comprei ela, gente, era bem pequena. E olha o tamanho que ela tá agora, ó. O vaso cheio, tá? Essa planta aqui, pessoal, eu comprei lá da Eliette Coridone. Tem a página dela no Facebook. Eu não sei se ela ainda tem dessa planta para venda, mas vocês podem estar entrando em contato com ela lá pela página do Facebook dela, tá? Porque não tem WhatsApp. Quando eu compro dela, eu compro geralmente lá pelo Facebook, né? Que eu entro em contato com ela. Então vocês podem estar entrando em contato lá pelo Facebook dela, tá, pessoal? Essa planta também, pessoal, adubação aí de 4 em 4 meses, tá? No verão eu deixo ela na meia sombra, na parte da tarde. Ela pega o sol das 3 até as 5 horas da tarde ali na varanda que eu deixo. E agora, como a gente está na época do frio, ela tá ficando aqui fora, pessoal. É uma planta que ela tem um cheiro, gente, de chá. A folha dela tem um cheiro da hortelã. Quem conhece essa planta sabe que a folha dela tem cheiro de hortelã. E é uma planta muito bonita, gente. Olha como que é as bordas dela. Parece que foi até desenhada, né, gente? Tem muitas pessoas que eu sei que não conhecem essa planta. Acho que no YouTube, acho que se eu já vi, acho que foi só um vídeo pessoal falando dessa planta aqui. E ela é uma planta pra mim aqui, gente, que tá sendo bem de fácil cultivo. Não me deu praga nem nada. Cresce bastante, fica pendente, entendeu? Se você quiser fazer mudinha dela, é só você arrancar um galinho desses aqui, ó. Cortar aqui uma haste dessa aqui e colocar aí no seu substrato e deixar ela enraizar. Agora, pessoal, cuidado com o sol, tá? Porque sol, se você morar num lugar muito quente e você chegar a adquirir essa planta, não deixa no sol não, que ela não vai suportar não, tá? Que ela é uma planta muito frágil, ela não aguenta esse sol aí muito quente de 30, 40 graus de temperatura. Tem que ser mesmo na meia sombra, naquele solzinho bem frio, para vocês não queimar a plantinha de vocês aí, tá, pessoal? Bom, quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário, compartilhe com seus amigos, porque isso ajuda muito o meu canal, pessoal. E fique com Deus e até o próximo vídeo.